what we do, not who we are. I finally set out to make my mark, to find adventure. But instead, adventure found me. Moments. When life flashes before us, we find something. Something that keeps us going. Something that pushes us. E aí, molecada? Estamos começando aqui mais um joguinho novo aí pra PlayStation 4, né? Dessa vez é Tomb Raider, a última edição. É, diga-se de passagem, está um jogo sensacional. Não é à toa que eu tô fazendo ele hoje em 1080p reais. Né? A característica de... Eu até aumentei ali a taxa do bitrate, né? De 6.000, que é o que eu costumo fazer. Tô colocando agora 12.000, que é pra quem assistir esse jogo no YouTube possa curtir ele em 1080p aí e sentir, né, a qualidade gráfica desse jogo, tá? Esse jogo que tá rodando. Nossa, velho. A mulher caiu ali em cima de uma flecha, eu acho. Esse jogo que tá rodando aí a 60 quadros por segundo na máquina chamada PlayStation 4, né? Aí depois o pessoal vem falar de Xbox na minha cabeça, né? Xbox One, tá? Então, pessoal, tô fazendo esse vídeo aí especial, bastante detalhe aí, que o pessoal possa estar apreciando o jogo.
né? Nossa musa aí do PlayStation, que foi exclusiva para a série PlayStation durante muito tempo. É, agora tá de volta, só que não é mais exclusiva, né? Tá de volta aí em todos os consoles da terceira geração e da quarta geração também. Bom, o jogo tá riquíssimo em detalhes, você já nota isso aí. Jogabilidade sensacional, né? E a gente vai estar mostrando um pouquinho aí. Parece que eu deixei passar alguma coisa aqui. Uma tocha. Vamos pegar a tocha. Tá aí, ó. Nossa musa, Lady Crawford. Olha o detalhe da moça. Tá bem sujinha, né? Se sujinha já tá assim, você imagina limpinha como é que não fica. Então, pros games maníacos da vida aí aqui. Adoraram Lara durante muito tempo, ela tá de volta e agora na sua melhor forma. Notem um detalhe do jogo, quando ela passar pela cachoeira ali, ó, a tocha vai apagar, velho. Ó, mais adiante ali, ó, já era. Tá vendo? Isso é um jogo inteligente, né? Existem alguns puzzles no jogo, a ação do jogo tá muito legal, a jogabilidade tá muito legal. Tem aqui o L1. Né, que você aperta para chamar os instintos, para você ter dicas aí do que você pode fazer. Ou seja, não é aquele jogo que pretende agarrar você nos quebra-cabeças. Você vai ter os quebra-cabeças no jogo, mas a ação também é muito eminente. Ah, vamos lá. Primeiro momento aqui, o jogo faz um tutorial com você, vai te ensinando a fazer determinadas coisas. Isso não vai prestar, tem um barril ali atrás, ali, ó. Olha lá, ó. O fogo vai explodir com tudo, né? Eita, nós! Bom, o jogo começa numa ilha depois de um naufrágio, né, no navio deles aí. Ela não está sozinha, ela possui alguns companheiros junto com ela. E aí, ela agora tem que achar esses companheiros. A princípio, alguém separou ela deles ali, botando ela dentro dessa caserna. Aí, ó. Olha o cidadão lá. O cenário inicialmente parece que vai tentar matar ela, né, a todo instante ali. Vamos lá, vamos seguir aqui porque o cara tá gritando ali. Eles estavam numa expedição em busca, né, de algumas relíquias. Até onde eu vi era uma mulher japonesa, muito poderosa. Eu não sei se eles estão atrás da riqueza, né, dessa deusa japonesa, ou essa mulher japonesa, que no caso seria uma deusa, né? Ou eles estão atrás dos poderes que essa mulher teria, que essa deusa teria ali. Então, um cenário bem assim, cabuloso, com vários detalhes ali, de caveiras e tudo mais, né? Aí tá mandando encontrar agora uma saída. E no decorrer do jogo você vai ter muita ação e também muito quebra-cabeça. Vamos lá. Sempre andar aqui com o fogo aceso. Sobrevivência. Aí, ó, os barrilzinhos. Certo não, né? Vê se eu tô deixando alguma coisa pra trás aqui. Tá bom então. Voltando aqui, ó. Esqueci de botar fogo nessa parte. Agora.
paradinha vai descer, vai pegar esses barris aí que estão flutuando na água. São barris explosivos. Eu vou lá de novo. Dá até pena da Lara nesse início de jogo, olha lá, os barris vão cair na gaiola. Ok. Eu agora saio da gaiola. Vamos empurrar os barrizinhos, botar fogo neles. Pra fazer eles caírem lá embaixo pra explodir tudo. Então, falava que eu tava a pena da menina nesse início aí. Porque a princípio, né, os produtores tentaram botar uma menina novinha, Lara nova ali, pra ter um carisma maior. Porque até então você tinha a Lara em versões anteriores aí. Ela era mais forte, né? Ela era uma mulher feita, por assim dizer. E agora botaram ela meio que adolescente. Então o povo tem uma pena maior, pra ter uma simpatia maior. E pelo visto eles estão agradando a galera, né? Eles conseguiram atingir o objetivo deles com relação a isso. Nossa, a mulher tá judiada, coitada dela. Então a ideia aí, eu acho que vem um pouquinho lá da Ellie, né? Lá do The Last of Us, a Ellie conquistou muito os jogadores do The Last of Us, né? Pelo fato de ser ali um adolescente. Vamos aí, vamos minha pensa aqui agora. Nossa, já era. Uma coisa que eu notei muito aqui, meu. Falava da Ellie, né? A Ellie conquistou os jogadores pelo carisma, pela imagem ali. É, pessoas tinham até pena da Ellie, tá? Agora a Lara também vem nesse mesmo segmento aí de menininha jovem e tudo mais. Mas aqui é tenso, deixa eu parar um pouquinho de ter passado essa fase. Porque senão... O tempo é curtinho. De acordo com que mostra os comandos ali na tela, tem que ter um reflexo bem jeitoso aqui, senão fica morto. Pronto, saí daí, eu acho. Do buraco, da caverna. Da ilha não, da caverna. Então, eu falava assim, eu acho que eles arriscaram aí no desenho da Lara, botaram ela com traços mais jovens, com a ideia de conquistar o público, né? Eu vou confessar, eu nunca fui fã de Top Raider, assim, não pra jogar. Eu sempre gostei do desenho, do game em si, né, das imagens, né, mas eu nunca consegui jogar Top Raider aí, principalmente no PlayStation 1, eu nunca tive paciência. Mas nessa quarta geração, velho, até agora eu não tive nenhum jogo que eu peguei assim que me decepcionou. Olha a imagem, né? Fala pra mim, vale ou não a pena tá pegando esse jogo pra jogar? E o que é melhor? 1080p 64 por segundo, né? Então assim, chupa Xbox One, né? Vamos dar uma sequenciazinha aí, ó. A mulher tá bem estragada ali, tá? E vamos ver o que a gente consegue aí. Esse jogo em si, do Top Raider aí, tô jogando, tô gostando muito, né? Me animou aí sentar pra jogar esse Top Raider. Um bote salva-vida e ela tá procurando pelos amigos ali. Me animou muito jogar esse jogo, porque não é aquele jogo que você vai ficar só em quebra-cabeça, igual era nas versões anteriores, principalmente as versões do PlayStation 1, né? Agora você tem uma Lara aí, embora jovem, né? Mas uma jogabilidade muito boa, controles excelentes do jogo, né? Mais uma vez, não é aquele controle que deixa o jogador burro, são controles inteligentes, você precisa fazer os movimentos de forma correta. Não são movimentos muito complexos, né? Mas são movimentos inteligentes. É igual o Metal Gear Solid 5 lá. Uma das coisas que eu mais fiquei impressionado é com o controle do Metal Gear Solid 5. Né? Bom, vamos aí. A mulher tá bem estragada nesse início aqui. Eu tenho que fazer ali um abrigo, né? Chegar a um determinado lugar ali pra montar um abrigo pra ela. Pra ela se recompor e continuar a missão aí, que é achar os seus amigos, né? Vamos lá. Acho que não estou muito longe. Nossa, velho, olha o cenário. Observa só. Alex vai ficar doido quando vê isso. Alex é um primo meu, um grande admirador de game, né?
Dá um abraço pro Alex aí, quando ele assistir isso aqui ele vai surtar. A mulher tá na asa. Um avião velho. E agora tá no corpo de um outro avião que agarrou ali na cachoeira, fez um processo simbiótico com raízes ali de árvores, né? Coisa assim, muito bem feita. Eita. Tá no flecha de verdade, tá vendo? Nossa. O jogo judia muito inicialmente dela, velho. Dá até pena. Ah, você é mais tentando matar ela que o dinheiro. Ah, mas o visual do jogo é muito bonito. E a jogabilidade incontestável, né? Não tem nada a ver com top raids anteriores aí. Quem pegar isso aqui pra jogar vai gostar muito. Eu tô amando. Né? Isso aqui foi presente de aniversário da minha querida namorada Rafael. Que me deu isso aqui. Ela não é chegada. Ela tem uma certa resistência a games, né? Um beijo pra Rafaela aí. Grato pelo jogo, minha querida. Que venham outros, né? Bom, ela agora vai achar que é a mochila do amigo dela aí. Deixa eu olhar a bolsa ali, dentro da bolsa ela vai ter aí seus primeiros instrumentos aí de sobrevivência. Uma câmerazinha digital, uma caixa de fósforo com fantásticos, um palito, né, dentro da caixa de fósforo. Can anyone hear me? Não tem mais nada pra gente pegar aqui não. Okay. Seguir adiante. Eita. Ah, droga. Nossa. Eu ainda apertei o quadrado ali porque eu achei que eu ia agarrar ali em cima, mas não. Era do jogo mesmo cair aqui. Ah, vamos lá. No meio de uma floresta totalmente perdida. Totalmente judiada, por assim dizer. Olha o abrigo. É aqui que é o abrigo? Não. Ela vai achar um abrigo aqui mais à frente. Olha só. Isso aí caracteriza uma floresta bem fechada, né? Com árvores grandes. Aí, chegou no abrigo. Tremendo de frio, vai ter uma hipotermia. Fica esperto ainda, ó. Tem uma hipotermia pouco custa, né? Is anyone listening? Please respond. É os detalhes, né, dela. Eu não sei se o pessoal notou aí, lá no início ela tava bem suja da caverna, né? Conforme ela foi pegando chuva ali, ó, ela já tá um pouco mais limpa, por assim dizer. Olha lá, caixa de fósforo com um fósforo. E tipo assim, minha vida depende disso agora. Aquela hora que você risca o fósforo, você nem respira, né? Só pra ter certeza que o fogo ali vai pegar. Então, pessoal, Lara nesse jogo aí, ela é bem nova, né? Igual mostra aí os traços dela. E ela não possui todas as habilidades assim já formadas. Ela vai desenvolvendo habilidades no decorrer do jogo. Alguém ali fez contato? Não. Sei lá. E ela vai desenvolvendo essas habilidades no decorrer do jogo. Você vai ganhando alguns pontos ali para trocar em habilidade, né? Vai adquirindo também arco e flecha. Vai adquirir metralhadora. Vai adquirir revólver. Nessa ilha aí você vai ter desafios. Vou deixar a Catzinha enrolar aí. Essa é uma amiga dela que tá com ela, né, nessa exploração aí. Sam, this is serious. Oh, sweetie, I know. I'm just trying to lighten the mood here. Everyone's so on edge. What are you so worried about? I'm close to something. I'm sure of it. I just don't know if the others will listen. Or even if they should.
Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, I'm not just saying this to make you feel better. I trust you, Roth trusts you. You got this. Now let's take a break, okay? Okay, okay. And Sam, thanks. She's not always this serious, you know? How can you suggest I'm not serious about this expedition, Lara? It's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line, too. We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman. That's precisely why we should push east, not west. No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it. Well, whoever wrote those books never found Yamatai. I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Dr. Whitman. I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here. And when were you last in the field without a TV crew behind you? Got 30 years experience, 2 PhDs, 1 in East Asian history. So why don't you just stick to boats, Mr. Grimm? Ship, Dr. Whitman. It's a ship. You need a PhD to know that. Going east will take us directly into the Dragon's Triangle. Eu dar uma tirada nele. Lara, my little bird. I'd follow you almost anywhere, but that place has a bad energy. Bad storms, more like, makes the Bermuda Triangle look like Disney World. Sign me up. The stories about Queen Himiko say she could summon storms. Myths are usually based on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the triangle itself? Well, look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle. That doesn't look good. If it's wet, I can sail on it. Oh, don't tell me you're seriously Reyes is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan. I'm the captain here. It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle. Why am I even here? Bom, pessoal, então o que deu a entender assim que é ela que sugere, né, que eles vão na direção dessa ilha aí, no Mar do Diabo. Eu falava sobre uma deusa japonesa, é uma rainha no caso ali, eu me confundi. E parece que a culpa é dela, né, por ter ocorrido esse acidente aí, porque ela sugeriu esse caminho, tá? O arqueólogo-chefe ali fica um pouco rude com ela, né, porque ele sugere que quem dá a ordem ali, quem dá as ordens é ele, né? Mas na verdade o capitão do barco resolve apoiar a Lara e eles tomam rumo aí pra essa ilha aí, tá? E acaba tendo aí esse naufrágio em razão da tempestade. Bom, dando continuidade, que parece que dinheiro não era o problema da viagem, né? Agora me parece que eu tenho que caçar. Mas como é que eu caço sem uma arma? Como é que eu caço capenga do jeito que eu tô? Vamos explorar mais um pouquinho aqui, que deve aparecer alguma coisa pra gente. Oh, God. Ih, véio, é. Wait. I can use that bow. Um arco e flecha. Vamos lá. Ela continua com aqueles pulos grandes, né? Aí no decorrer do cenário a gente vai achando alguns recursos, igual eu achei aqui arco e flecha. Vamos pular aqui. Não vai dar certo. Ok. Opa. Equilibra aí, moça. Eu posso fazer isso. Tá muito bonito o jogo, já acha? Eita, nós. Caiu junto. Ela tem um certo nojo inicialmente, ela. Mas sabe que a sobrevivência dela depende disso. Let's see if this thing still works. Just remember, Ross. Caçar um cervo aqui agora. You can have the best bomb and technique in the world. Engraçado. It won't mean a thing if you can't focus. The key to using any weapon is focus. Devagarzinho. Se o cervo tiver na frente. I need to find something to eat. Aí achei alguma coisinha aqui. It happened again. Nesse momento o som sai na manete também.
Ah, mas não vamos alongar muito com isso aqui não, senão o nosso vídeo vai ficar muito longo. Vamos descer aqui. Eu queria descer, acabei subindo, né? Ou seja, o time tem merda na cabeça. Vai mais flecha. Vou atravessar aqui a árvore. Tô caçando cervos, achei um. Tô lá na frente. Onde tem corda amarrada costuma ter uma tirolesa. Aqui o cervo aqui. Já tá judiado. Isso aqui me lembra The Last of Us novamente. Quando a Ellie sai pra caçar, né? O Joe tá machucado. O cervo saiu capenga aqui, fugiu de mim. Eu vou achar ele. Tá ele ali. Esse arco e flecha também me lembra The Last of Us. Muitas coisas no jogo me lembrando The Last of Us. Tá? Principalmente as melhoras de habilidade dela tá me lembrando The Last of Us. Será que fizeram propositalmente ou será que a ideia já era original aí dos criadores? Como The Last of Us saiu no meio do ano passado, né? Lá por volta de junho, julho de 2013, tá? Não sei se Top Raider fez isso de propósito, mas vocês vão ver ao jogar esse jogo aí que ela possui melhoras, né? Ela possui melhorias ali que ela vai fazer em armas, né? Vai fazer em sobrevivência. O legal ali é que ela pediu desculpa pro bichinho, né? Ou seja, desculpe, tô te matando pra eu sobreviver, né? Então lembrou também um pouquinho do Avatar. Quem assistiu o Avatar aí, né, entende sobre essas paradas de natureza. Ganhei um ponto de habilidade. Vou voltar agora lá pro meu abrigo. Porque é no abrigo que eu faço as minhas melhorias. Olha lá. Droga, o circo quase me atropelou aqui. Isso tá brilhando aqui, eu não consigo pegar. Será que eu consigo atirar nele? Desafio. Ah, tá. No decorrer do jogo você se depara com uns negócios assim que você tem que quebrar, você tem que botar fogo. Tá? Há um coelhinho aqui, se eu quiser também caçar esse coelho eu posso. Porque comida é um dos ganha-pontos aqui do jogo, né? Vamos seguir aqui. Então pessoal, no meio do decorrer do jogo eu vou achando umas caixas aí de ferramenta pra melhorar as habilidades dela, pra melhorar os instrumentos dela. Aí tá colhendo agora. Né? Ó, se eu quiser dar mais um teco aqui no bichinho aqui, eu dou. Se ele parasse, né? Pra não gastar flecha. Já era, gastei uma flecha à toa. Mas tudo bem, pelo que eu notei, flecha não é miséria nesse jogo. Ao contrário de The Last of Us, que tudo era contadinho. Eita, mas... quanto mais forte eu segurar o botão, né? Quanto maior tempo eu segurar o botão aqui da flecha, mais forte a flecha sai. Olha o cervo. Nossa, eu tô... legal de mira inicialmente, né? Por que eu cismei de matar esse segundo bicho? Aqui, ó. Aqui tem alguma coisa aqui, ó. Olha lá. São flechas. É. E qualquer bicho que ela mata no jogo, ou qualquer pessoa que ela tiver que matar no jogo, dá pra você fazer um saque na pessoa. É, mais uma vez lembrando ali o The Last of Us. Você tinha condição de dar uma saqueada. Olha lá pessoal, tô vendo ali em cima ali um caixote. Eu não sei se eu consigo pegar ele agora porque eu não tenho ainda um machado. Mas eu vou tentar. Ele tá aqui em cima. Como é que eu faço pra chegar nele ali? Ela ainda não tem todas as habilidades, mais pra frente a gente vai desenvolver as habilidades dela. Então eu tô só fazendo essa parte do jogo aqui, pra galera ver como é que rola. Não tem jeito, não tem uma árvore aqui, e às vezes eu consigo vir por aqui. Agarrei aqui. Na hora que você agarra no cenário mesmo.
Eu acho que a câmera ficou um pouquinho em cima demais dela, né? Ó. Vamos atravessar aqui o tronco. Achei mais flecha. Aqui, ó. Equipamento faltando. É necessário um novo equipamento para abrir. E o equipamento para abrir é um machado, que ela vai pegar mais à frente. Não sei por que motivo eles deixam isso aqui no início do jogo, né? Provavelmente para depois que você zera o jogo, você possa voltar ali e pegar aquelas peças ali. Essas peças no abrigo, igual vou chegar aqui no abrigo agora. Ah, já tô perto do abrigo já. Eu vou conseguir. Ó, mais flecha ali. Como eu gastei muita flecha. Eu também tenho um inventário, tá? Na qual são limitadas as coisas e a quantidade dessas coisas que eu posso carregar. Tentando chegar numa briga aqui, mas tá difícil. Parece que é pra lá. Vamos lá. Ah, é. Vindo aqui, ó. Cachoeira. Cadê minha briga? Aí lá. Eu sei por causa desse modo sobrevivência, ele fica amarelo o objetivo lá na tela. E chegando aqui, pessoal, no abrigo, ó, eu posso simplesmente sentar, dar uma descansada e melhorar as minhas habilidades. Ó, habilidade de sobrevivência, tá? Tem outras habilidades além dessas aqui, tá? Você tem aí, vai desbloqueando, né? Essas aqui estão bloqueadas no momento. Eu vou pegar uma aqui, ó. Coleta avançada. Coleta avançada para eu achar os itens aí com maior facilidade. Recuperação de flecha no momento não precisa. Essa aqui é o canal, olha lá. Coleta avançada, nova habilidade aí dominada. Colete fragmentos extra de caixas e outras fontes, né? Então isso aí vai me ajudar bastante a desenvolver com o jogo. E tem também aqui a parte, aí ó, caçadora e melhorias. Lembra a do Joey que tinha a mira horrível no The Last of Us? Depois você vai melhorando a mira dele. Aí ó, mão firme, tá? Capacidade de munição. Enfim, por aí a gente vai fazendo várias melhorias aí na Lara e tornando ela uma mulher, né, voraz, ok? Bom, pessoal, eu vou ficando por aqui com esse vídeo, não vou alongar com ele não. Eu espero que todos tenham gostado aí do jogo, peguem pra jogar, vale muito a pena. O jogo tá saindo aí próximo dos R$200, né? Mas assim, bem legal, né? Além das habilidades dela aqui também, ó, temos ali os itens, igual o arco e flecha ali, pode ser... no momento ele está indisponível, mas eu vou melhorar também as armas, igual o arco e flecha, o revólver que eu vou achar mais adiante. Enfim. Então, aí eu vou deixar essa última cutscene aí, ó. We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle. Lara, you're alive. Easy. Are you okay? A legenda da Lara é sempre em branco, né? É dos demais, das demais pessoas em outras cores ali. Oh God. Where are you now, Lara? Are you safe? It was so horrible. It's all my fault. This is all my fault. Lara, listen to me. I sent an SOS from the Endurance before I abandoned her. Hopefully someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location. Please come and get me. I have to stay here. You can do this, Lara. Remember when we climbed Snowdon? You said the key was knowing that all you've got to do is just keep moving. Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this. And keep your radio on. Okay. Bom, pessoal, essa aí foi Lady Lara Croft, né? A nossa querida Lara Croft aí, a nossa musa do PlayStation, né? Vou ficando por aqui, pessoal. Grato aí de quem... viu o vídeo, né, e gostou, se puder dar um joinha aí, se puder se inscrever no canal, buscando sempre aí, tá mostrando algumas coisinhas novas pra galera aí, né. Esse jogo, igual eu falava, me custou aí próximo a R$200, inicialmente quando eu botei ele no console, ele tava todo em inglês, eu fiquei puto pra cacete, né, depois eu descobri que ele tinha as legendas ali em português, né, mas tudo bem,
Tô gostando muito do jogo. Fica a dica aí pra quem gosta de um jogo bonito, de um jogo com grande jogabilidade, né? Tá aí a Top Raiden aí do PlayStation 4. Pessoal, um abraço, valeu e fui. Até mais.